O Centro Cultural de Viana do Castelo recebeu o Campeonato Nacional de Remo Indoor. A prova, integrada na programação da Cidade Europeia do Desporto, foi organizada pela Federação Portuguesa de Remo e pela Câmara Municipal de Viana do Castelo, com o apoio do Viana Remadores do Lima, e contou com a participação de mais de 900 atletas. A competição contou com a participação de alguns dos melhores remadores nacionais. Foi uma experiência muito positiva. Tivemos 2 dias de muita adesão do público, superou as expectativas que tínhamos para este evento. Nós estamos todos parabéns. O BRL provou mais uma vez a capacidade organizativa deste tipo de provas. Portanto, acho que estamos de parabéns. Semana passada começámos com a Cidade Europeia do Desporto. Melhor que nada, continuar aqui no Centro Cultural com esta dinâmica. Só pode ser um balanço extremamente positivo, depois de alguns meses árduos de trabalho, de concertação de exigências entre as 3 entidades, a Câmara, a Federação Portuguesa e o Clube, que acabou por ser um momento agregador dos interesses da Câmara e da Federação. No fim, correu tudo bem, foi tudo bateu certo e o resultado final, do ponto de vista desportivo, também foi extremamente interessante para o Clube de Viana e para o Clube também CrossFit, que deu aqui um ar de sua graça. Grupo constituído por muitos ex-remadores também do BRL, do Clube Náutico e da Arco de Viana. E pronto, foi mais... acho que foi um evento meritório para lançar Viana, Cidade Europeia do Desporto 2023. A fasquia começou muito alta com a meia-maratona de Manuela Machado, com a participação recorde de mais 4 mil atletas. Para nós é uma modalidade diferente, não é uma modalidade de massas, mas acho que estivemos bem. Tivemos aqui mais de 900 atletas, entre o dia de ontem e hoje, seguramente passaram cerca de 4 mil pessoas, no mínimo, mas estamos todos satisfeitos.